mais nobre que existe. É do amor que vem o cuidado. O amor é fonte de várias outras sensações. O amor é fonte de carinho. O amor é fonte de cultivo, daquilo que é mais sublime, que é a segurança, que é querer ver o outro bem, que é querer ver o outro realmente sendo feliz. I know you ain't the kind of girl to change me. You knew who I was from that first night. You always said that one day, baby, I'd settle on down when it feels right. I really hate to say this, but I've been drinking less beer these days. I've been cleaning up this old truck, been getting my act together. Oh girl, look at what you've done. I've been spending less time in the woods, a little more on that front porch swing. Você, tá te esperando, obrigado por realizar esse sonho junto comigo. Vem logo que... O dia tá lindo, acabei você entrando de noiva. Muito obrigado, te amo, viu? Também amo demais o Regis. Cidade, é companheirismo, é compreensão, é perdão, é aceitação do outro, né, de como o outro é do jeito que ele é, né, e é escolha, e amor é escolha, né?